Cadê o mocinho? Cadê o mocinho? Cadê o mocinho? Tu mordeu, Todd. Ai, que isso. Ai, que isso. Vou ficar. Demonstri? Comigo, meu filho. Olha lá comigo, Magã. Olha lá comigo, Magã. Cadê a riqueza? Vem, riqueza. Crescer, meu filho. Rodô. Você não quer comer, não? Você tá fazendo pirraça. Para de pirraça, meu filho. Vai comer também. Vai. Pode comer, meu filho. Rodô. Então come na minha mão, come. Vem cá, vem. Vem, come na minha mão, vem. Rodô. Rodô. Rodô, come na mão do papai. Rodô. Rodô. Olha, gente, como é que é pequenininho os meninos. Esse menino é pequenininho. Cadê? Tá comendo, gente? Tá gostoso, papai? Tá gostoso? Olha, comeu tudo, minha irmã. Que papai gostoso. Que isso, meu filho? Você tá bravo demais. Tá bravo demais, meu filho. Que você tá bravo demais. Um, dois, quatro. Que bagunça, papai. Tá gostoso, né, meu filho? Cadê os meninos? Cadê os meninos? Cadê os meninos? É o Rex, a Magali, a Riqueza e a Lara. E Lara? E Lara? E Magá? E Rex? Tchau, tchau.